Vou ver quantos minutos dá uma volta no Castelão. Ei, Lei, devia filmar, sabe, porque é aquele monstro sem sentido ali no Castelão, que era pra ser um hospital ali. Aí faz negócio aí de futebol que não tem. Esse Lei parece que é gay, tá sem moada. Tem nada a ver. E agora? Ah. E agora, patrão? Olha os viados aí filmando aqui. Um cheiro. Se é o homem que tá pagando, quem que paga, Rosa? Ei, Leia, paguei pra você mostrar ali o que eles fizeram ali. Eu tenho a maior vontade de mostrar. É que não tem sentido, devia ser um hospital. Ah, eu sei onde é. Onde é o estacionamento de caminhão, velho? Não, ali na esquina. Naquela esquina de lá? Que fizeram, aquele negócio de jogo. Um estádiozinho pra jogo, né? Ah, eu sei, o Castelão tá longe. É Arena, Castelão. Sim, mas você que liga é porque chega lá. Mas menino, aqui tem 2 horas de gravação. E pra que gravando? Eu quero ver quantos minutos passa daqui pra lá. Caminhando, caminhada. A gente faz o que mesmo? Caminhando é caminhada ou é Cooper? É, como é o nome? Caminhada, né? Cobra caminhada, rico é caminhada. É mesmo. Como é que é, rico é caminhada. E pobre? Pobre? Cobra caminhada e rico é culpa. Fala, Jesus. É, ela tem razão. Tem razão mesmo. Os pobres caminham. E os ricos faz culpa. Faz culpa. Fala, meu Deus do céu. Ai, por isso que a gente tá fazendo caminhada, porque a gente é pobre. A gente chama de pobre, né, Lei? Faz caminhada. Olha o céu como tá lindo, olha o céu. Tá lindo, maravilhoso. Olha o céu ali. Jesus é perfeito. Jesus não, ó. Olha o bicho armoso ali, ó, como é bonito. Ó. Foi Deus. Deus já fez Jesus. Jesus e Deus é a mesma coisa, um só. Ele é onipotente. Por que ele é a mesma coisa? Porque é pai e filho. É não, cara. Tem um só. Vou dizer porque ele é a mesma coisa. Porque Jesus falou assim, aquele que faz a vontade do Pai também é Jesus. É. Aquele que não faz não é. É. E qual é a pessoa da terra que faz? Nenhum. Nem eu, nem o Rosto, nem a... Isso não é ninguém. É. Na terra. Eu também não nasci para ser santo. Ah. Nem quero ser santo. Eu gosto de beber, namorar, rapazar, putanhar, andar. Tu vai parar no inferno. Cantar, olhar as meninas. Ele vai pro inferno com essas velhas. Ó, cheirar as meninas. As velhas. E você, os velhos, né? É. Meu pai é foda. As velhas vai ver, as velhas pro lado beijar o Rosto. E os velhos pro outro lado beijar o Lei. Meu pai é foda e eu sou fodinha. Rapaz, não canta essa música não, que tá todo mundo ouvindo. E eu as menininhas. Pessoal, vou roubar tá essa gravando, música. Tu tá gravando, é viado. Pessoal, vou roubar essa música tua. Essa música tá na internet? É. Bala, Jesus. Não. Já te roubaram, Rosto. Já te roubaram, Rosto. Não, não. Vixe, Rosa. Já botaram? Fala, meu Deus do céu. Já botaram a música, Rosa. Puta que pariu. Eu perdi a música. É como o cara diz, Rosa, cuidado que ninguém não sabe mais. Não sabe nem o que tá ouvindo. Roubou, só quer roubar as músicas. Tá roubado os outros. Roubaram a tua. Vai, foi eu prestando com ele. Perdeu a música. Ele gostou. Aí gostou daquela também, do sapatão. Aí ficou cantando, aí quando... Puta que pariu, perdeu a música agora. Agora tu vai ser... Olha, Leia, minha mulher virou sapatão. Agora foi tu embora vai ser... com outro aqui pro Castelo. Agora tu vai ser processado. Deixa se tu for registrar. Casa, 4 meninos vai cagão. Tu vai ser processado se tu registrar essa foto, fodinha. Não, que é minha. Mas como é que quer dizer? Só se for a Justinete, se for testemunha. É. Tu vai, Justinete, ser testemunha? Ou não, meu bichinho? Não. Viu?
Vai não? Vai não, meu filho. A mão nos olhos. A mão nos olhos. É a mão nos olhos. Uma mão usada nos olhos não cabe, só se for todinho, né? Como é que dá a mão usada nos olhos? Pum! É todos os dois olhos, uma vez só uma mão usada, é? É. Ô povo pra falar ruim. É a mão no olho, macho. A mão no olho. Ô, putaria. Ai, meu Deus, quanto mais eu reto, mais... É igual o cara dizer, ela bebe. Ela bebe muito. É verve, é? Sim. Pois é, o cara todo mundo fala verve. E tem verve, VV, tem? Tem, verve. Só se for VV. Todo mundo fala verve. A minha mulher é verve então, muito. Então, animal, porque não tem verbo V, VV. A minha mulher é verve muito, é vive. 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 É, tem nada verve, é o contrário, trocou o I pelo E. Ah, eu fui passar com o jumento. O que é que vai ter aqui, ó, roça ali? Deve ser jogo de otário. Puta que pariu. Os caras são muito inteligentes ou muito burros. Ô, burro. Porque nem me pagando eu venho a porra desse canto. E levar uma garrafada na cabeça, uma latada. Ver um bocado de otário correndo. Otário não, sabia. 24. Correndo atrás de uma bola, ganhando milhões e um bocado de jumento. Gritando e batendo no outro. E batendo no outro.